O senhor comentou sobre navios chineses que vêm pescar aqui no nosso litoral. Recentemente surgiu uma notícia aí que a China provavelmente vai construir uma base naval na Guiné Equatorial, aqui na costa atlântica da África. E aí isso já suscitou uma série de questionamentos, os americanos ficaram preocupados com isso. Se isso realmente acontece, começa a ter navio chinês por aqui, uma base chinesa aqui no Atlântico, possivelmente os americanos também vão deslocar mais navios para essa região e a gente pode ter duas grandes potências passeando mais constantemente aqui pelo Atlântico, aqui perto do nosso litoral. O Credem acompanha esse tipo de notícia? Como é que o senhor vê essa questão? Olha, acompanhamento, sim, a Credem, quando é assunto afeto a essa área, a Credem acompanha, mas normalmente um parlamentar levanta esse assunto para a comissão. Então, a gente que tem origem militar levanta. Quando você fala de navio da China, a gente tem que pensar assim: não é um naviozinho pequeno, vem um navio aí de 400 metros para. Com refrigeração, solta diversos naviozinhos pequenos, os caras vão pescar e trazem a pesca para o navio. Então é um navio mãe, é uma nave mãe que recebe vários navios e ficam pescando durante algum tempo, fazem industrialização, processamento e depois leva embora. Quando a gente fala só um navio, dá a ideia que é um navio. Você pega um navio de 400 metros, um navio enorme com toda a estrutura. E é isso que está querendo vir nos mares além da nossa costa territorial. Mas a gente tem que ter essa atenção. E não é só da China, o Japão também tem essa indústria, outros países têm essa indústria naval. São países em algum momento aliados, não fizeram nada, mas isso é parte próxima do nosso território. Nós temos que estar vigiando essa região. A Rússia também tem outras origens, fazem pesquisa na nossa região também. Então nós precisamos estar atentos. Quando acontece isso, como eu disse, a Credem é só o órgão. As pessoas que estão lá é que vão levar o assunto à discussão. Seja o PL, esse da Frente Parlamentar da Britânica, que ia discutir a Antártida, eu que recebi, levei para a comissão, inclusive fui o representante da comissão nesse evento, fiz discurso, mandei para lá nesse evento. Então, o que a gente pode dizer é que há uma preocupação muito grande nossa, mas ela não extrapola, às vezes, a Comissão de Relações Exteriores. Sim, com algumas pessoas ligadas ao ambiente militar, o pessoal da Segurança Pública também tem essa visão, à frente da Segurança Pública, mas não em todo o Congresso, como nós vemos isso ali. O pessoal entende isso sem se sentir incomodado. E eu acho que a gente tem que se sentir incomodado cada vez que vier alguém de outro país na nossa região.